adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus, és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para. Amém. Cumpra meus irmãos com a paz, Senhor. Amém? Amém? Vamos ler ali em João, capítulo 15. Conhecido, né, por todos nós. Esse texto eu li hoje de manhã, né? E vou ler novamente aqui para os irmãos. João 15, versículo 1, diz assim: Eu sou a videira verdadeira, e o meu pai é o agricultor. Todo ramo que estando em mim não dá fruto, ele corta. E todo que dá fruto, ele poda, para que dê mais fruto ainda. Vocês já estão limpos pela palavra que lhes tenho falado. Permaneçam em mim e eu permanecerei em vós. Nenhum ramo pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer na videira. Vocês também não podem dar fruto se não permanecer em mim. Eu sou a videira. Vocês são os ramos. Se alguém permanecer em mim e eu nele, ele dará muito fruto, pois sem mim vocês não podem fazer coisa alguma. Se alguém não permanecer em mim, como o ramo que é jogado fora, se alguém não permanecer em mim, será como o ramo que é jogado fora e seca. Tais ramos são apanhados, lançados ao fogo e queimados. Amém? Então ele fala, né? Sem mim vocês não podem fazer coisa alguma. Amém? Então nós temos sempre que colocar nas mãos de Deus, né? Saber que ele fala, né? Que ele é a videira verdadeira e que o Pai é o agricultor, né? Às vezes nós queremos ser a videira, nós queremos ser o agricultor, nós queremos ser o ramo, nós queremos ser o fruto. Né? Mas ele tem aqui uma separação entre as coisas, né? Que nós temos que estar nele, né? Porque aquele que permanece em mim, eu permanecerei em vós. Amém? Então, se nós permanecermos nele, né? Ele vai permanecer conosco. E a parte que é a mais interessante para mim é: sem mim, vocês não podem fazer coisa alguma. Né? É interessante no mundo que a gente vive, a gente tenta ser independente, né? De todos, né? A gente não quer depender de ninguém. Hoje as mulheres não querem depender dos seus maridos, né? Elas querem a luta delas, trabalhar, ganhar o dinheiro, não depender. Os filhos não querem depender dos pais, né? Ou querem, né? Muitas vezes, mas a gente entende que não querem depender, né? Até os países não querem depender uns dos outros, né? Querem tomar aquilo que tem do outro, mas nós devemos depender do Senhor, né? Pra gente nos dias atuais, né? É tão difícil depender de Deus, né? Em tudo. É muito difícil. A gente fala assim: ah, por que as coisas não acontecem? Porque eu não dependo de Deus. Eu dependo de mim, né? Eu que quero fazer, né? E a gente sempre bate na mesma tecla, mas a gente tem que pensar nisso todo dia, né? Quando a gente já acorda, a gente fala: ah, eu vou fazer isso, vou fazer aquilo, eu vou fazer e eu tenho coisa para resolver, né? E você planejou o seu dia e você vai fazendo, vai atropelando uma coisa, vai fazendo outra. E a gente não depende de Deus, né? A gente depende da gente. A gente vai conseguir, a gente vai fazer. E se a gente não entende que se a gente dependesse de Deus, falou: não, Deus vai fazer, a gente conquistaria muito mais coisas, né? Mas a gente não consegue, né? A gente fala que a gente não é do mundo, mas a gente está enraizado no mundo, né? Os nossos pés estão fincados no mundo e a gente não consegue se desprender dele. Mas de pouco em pouco a gente vai trazendo a nossa memória, né? Quando a gente participa do culto, quando a gente canta um louvor, né? A gente pensa: eu preciso depender. Então, na nossa oração, que nós possamos depender de Deus todo momento, né? Todos os dias. A gente tem vivido uma sociedade muito doente, né? A gente tem muitas pessoas. A pandemia trouxe isso, né? Muito medo,
né, das coisas, do que pode acontecer, muita ansiedade, muita doença. Então, nós temos que depender de Deus, amém? Orar e buscar para que nós possamos depender e nós lembrarmos, né, que nós somos dele, né? É ele fala que ele é a videira, nós somos apenas os ramos, né? E temos que estar ali grudado na videira, né? Não deixar ela, porque senão o pai vai olhar, que é o agricultor, e vai ver que não estamos dando fruto e vai cortar aquilo, né? Então é melhor se permanecer do que ser cortado, né? Ser lançado fora. Vamos orar em nome de Jesus. Senhor Deus, meu Pai, graças nós te damos, ó Deus, por mais este momento, por mais este dia, ao qual, Senhor, nós passamos, muitas vezes tribulações, Senhor, muitas vezes dores, Pai, cansaço, ó Deus, mas como nós cantamos, nós viemos adorar-te, Pai, nós viemos dizer que somos dependentes de ti, Senhor, que nós precisamos, ó Pai, da tua misericórdia, se não fosse ela já sobre a nossa vida, Pai, nada nós poderíamos fazer, Senhor. Nós cremos, ó Pai, que o Senhor é que comanda a nossa vida. Não nos deixe esquecer disso, ó Deus, em nenhum momento, Pai, do nosso dia, nas nossas atitudes, ó Pai, nas nossas palavras. Que o Senhor possa nos guiar, que o Teu Espírito Santo possa guardar a nossa vida, Deus, para que nós possamos viver, ó Pai, aquilo que a videira quer para os Seus ramos, que possa produzir e que possa aumentar e que possa gerar frutos, ó Deus. Pai querido, continua conosco nessa noite. Faz a Tua vontade, Pai, no nosso coração. Abre a nossa mente, Senhor, para que nós possamos clamar a Ti e nós possamos entregar diante de Ti a nossa dor, a nossa ansiedade, a nossa angústia, Senhor. E que o Senhor venha com refrigério para a nossa mente e que ela possa ser acalmada, Senhor. E que ela possa ser, ó Pai, restaurada, Pai, com uma visão do céu, ó Pai, com uma visão do Teu reino, Pai, para que nós possamos vencer aqui na terra, em nome de Jesus. Amém. Opa, opa. Saúde da igreja, com a paz do Senhor Jesus, amém? Amém. Aleluia. Bom estar aqui com os irmãos nessa noite para a gente louvar juntos mais uma vez. E tem um trecho de um livro que eu estava lendo ontem que fala o seguinte, né? Que a gente tem que não entregar nossa situação a Deus, mas sim entregar a Deus, amém? Porque quando a gente se entrega o nosso problema a Deus, a gente fala, Deus fez e Deus não fez, então a gente está correndo atrás das bênçãos apenas, né? Ah, vou entregar para Deus se Ele fizer, né? Então a pessoa às vezes vai na igreja, vai direto, vai em campanha. Daí não conseguiu aquilo que ela queria, ela deixa de ir na igreja, deixa de fazer as coisas, né? Que ela queria só o benefício, né? Queria só a bênção de Deus e ir embora. Mas a gente tem que se entregar a Deus, amém? Que assim Ele vai abençoar tudo que a gente fizer. E a gente vai estar dentro da vontade dEle. Aleluia. Eu te busco, te procuro, ó Deus. No silêncio Tu estás. Eu te busco, toda hora espero em ti, revela-te a mim, conhecer-te eu quero mais. Senhor, te quero, quero ouvir tua voz, Senhor, te quero mais. Quero tocar-te, tua face eu quero ver, Senhor, te quero mais. Prosseguindo, para o alvo eu vou. Jesus é na sua alma. A coroa conquistar. Vou lutando, nada pode me impedir, eu vou te seguir, vencer-te, conhecer-te eu quero mais. Senhor, te quero, quero ouvir tua voz, Senhor, te quero mais. Oh, quero teu
prosseguindo. Prosseguindo para o alvo eu vou. A coroa conquistar. Vou lutando, nada pode me impedir. Eu vou te seguir, conhecer-te eu quero mais. Senhor, te quero, quero ouvir tua voz. Oh, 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 quero tocar-te, tua face eu quero ver. Senhor, te quero mais. Senhor, te quero mais. Senhor, te quero mais. Uma salva de palmas do Senhor. A próxima canção é uma canção que eu escrevi quando era adolescente, jovenzinho, né? E daí eu cantava na escola, na hora do intervalo. O intervalo tinha uns 15 minutos, mais ou menos. E daí a gente tocava os louvores no intervalo da escola, né? Daí eu fiz essa música aí, porque geralmente o pessoal vinha pedir as outras músicas para tocar e eu não sabia tocar. Daí a gente tocava os louvores na época, era legal. Então vamos cantar esse louvor aí, é facinho. Vou cantar o refrão primeiro. Quero te adorar, quero te exaltar. Não importa a circunstância, não importa o momento. Quero te adorar, quero te exaltar. Não importa o que vão dizer. Quero te adorar, quero te exaltar. Não importa a circunstância, não importa o momento. Quero te adorar, quero te exaltar. Não importa o que vão dizer. Aleluia. Começar então. Desde pequeno o Senhor me mostrou o teu caminho. Desde pequeno o Senhor me mostrou tua verdade. Então descobri a verdadeira salvação que vem do meu mestre Jesus, o dono da verdade. São tantas coisas pra me confundir, mas eu sei em quem eu vou confiar. Quero te adorar, quero te adorar, quero te exaltar. Não importa a circunstância, não importa o momento. Quero te adorar, quero te exaltar. Não importa o que vão dizer, quero te adorar, quero te exaltar. Não importa a circunstância, não importa o momento. Quero te adorar, quero te exaltar. Não importa o que vão dizer. Não importa o que vão dizer. Desde pequeno o Senhor me mostrou o teu caminho. Desde pequeno o Senhor me mostrou tua verdade. Então descobri a verdadeira salvação, oh, oh, que vem do meu mestre Jesus, o dono da verdade. São tantas coisas pra me confundir, mas eu sei em quem eu vou confiar. Quero te adorar, quero te adorar, quero te exaltar. Não importa a circunstância, não importa o momento. Quero te adorar, quero te exaltar.
Não importa o que vão dizer, quero te adorar, quero te exaltar. Não importa a circunstância, não importa o momento, quero te adorar, quero te exaltar. Não importa o que vão dizer, não importa o que vão dizer, não importa o que vão dizer. Aleluia. Dizer o que fazer quando ele vem aqui, mais que ser bem-vindo, nós te desejamos outra vez. Te exaltamos, Senhor. Faz de novo, faz de novo o teu povo. Toma-te mais uma vez, de novo, faz de novo. Teu povo, ama-te mais uma vez. Faz de novo, teu povo, ama-te. E o que dizer, o que fazer quando ele vem? Aqui, mais que ser bem-vindo, mais que ser bem-vindo, nós te desejamos outra vez aqui. A ele toda a honra, toda a glória. Espírito Santo, vem soprar em mim, Espírito Santo, vem soprar em nós, Espírito Santo. Nós precisamos de Ti, Espírito Santo. Nos dê força, sabedoria, capacidade, Senhor, para que nós possamos falar em Teu nome, para que nós possamos engrandecer o nome de Jesus. Oh, Deus, nós esperamos de Ti, Pai, porque nós não temos muito que dar. O que conseguimos é porque o Senhor está conosco. Obrigado, Jesus. Louvado seja o teu santo nome. Boa noite, igreja. Graça e paz do Senhor Jesus. Amém? Amém. Aleluia. Maravilha. Gostei da música, Victor. Muito bonita, né? Precisa cantar mais, né? Ah, essa daí, o Facebook não fala que é plagiado, que tem direito autoral. Será que vai falar ainda? Porque tudo que a gente toca aqui tem direitos autorais, precisa parar. Aí vamos falar, então vocês pagam para o Heitor, né? Porque o direito é dele. Mas aleluia, glória a Deus. No dia 20 nós vamos ter um culto especial lá no Bispo. Não sei como é que vocês estão de sábado à noite, se você quiser ir. É legal que você cantar essa música, gostei da música mesmo. Queria levar essa musiquinha lá, ou mais outra, sei lá. É que vai reunir acho que umas quatro igrejas, né? Aí eles até determinaram lá, eu falei que eu não tinha ninguém para levar, porque você não ia de sábado. Mas se quiser eu falo para eles lá, a gente ajeita, né? É legal, vai ser bom. Mas depois você me fala. Beleza. Como é gostoso, né? Quando a gente fala assim, coisas de Deus.
quem poderia estar falando assim, então, a gente ia beber uma lá depois, você não quer ir comigo, né? Nós vamos fazer uma reuniãozinha lá na chacrinha, não sei do quê, que é o que a maioria faz, né? Mas nós estamos combinando para um culto, dia 20 de agosto. Hoje eu quero falar com vocês, está lá em Miqueias, no capítulo 6 de Miqueias. Eu quero ver vocês acharem na Bíblia, Miqueias. Ah, vocês vão ficar na... Olha aí, Heitor, que gente safada, vai procurar no telão aí, no telão. Eu coloquei o tema hoje, fazemos uma pergunta, né? Nós fazemos o que agrada a Deus? Será que nós fazemos? Nós vamos estar vendo aí, mas antes eu preciso falar de... É Miqueias 6. Aí a gente... A Daiane sabe onde fica lá, ela já. Profetas menores, Miqueias, né? Mas nós vamos falar de dízimos e ofertas primeiro. Só para não perder o costume, né? E a gente precisa falar de dízimos e ofertas, porque é o que eu sempre falo, né? É uma porta que a gente abre para que as pessoas possam aprender a dividir, aprender a fazer o bem, aprender a dar um pouco que ele tem, dividir um pouquinho do que ele tem. Ninguém tem muito, porque aqueles que têm bastante, eles já dão para as instituições milhões de dólares, eles põem no jornal que eles deram, né? Contribuíram, ajudaram, né? E a gente fica tudo, né? Mas nós pobres, nós temos que dar o que nós temos, um pouquinho do que a gente tem. Então às vezes é R$2, às vezes é R$10, às vezes é R$50, é R$20, não importa. Mas aquele pouquinho que você tem, divide, ajuda. Vai resolver a situação do mundo? Claro que não vai. Mas vai amenizar, às vezes, uma família. Duas. Se cada igreja, e tem milhares de igrejas, se cada uma fizesse um pouquinho, a gente conseguia aliviar a fome, pelo menos, de muitas pessoas. Não seria, nunca vai ser total. Porque Jesus mesmo disse, né? Os pobres sempre o terão. Não adianta a gente querer se livrar dos pobres. Eu vejo a esquerda falando aí de pobre, que precisa acabar com os pobres. Precisa... O que eles querem é igualar os que têm um pouquinho mais com tudo pobre, ficar tudo miserável, aí tá bom. Então não adianta, não é isso que é a ideia. A ideia é aqueles que se capacitam, aqueles que têm condição, aqueles que têm saúde, trabalhem, ganhem seu dinheiro. E se você tem condição, ajude aqueles que não têm. Por que eles não têm? Porque eles são doentes, porque eles são, às vezes, analfabetos. Porque, não porque eles são preguiçosos, porque o preguiçoso não, a gente não devia ajudar. Eu sou contra totalmente ajudar a gente vagabunda, a gente é preguiçosa. O próprio Deus falou para Adão, né, agora você vai comer do suor do seu rosto. É lei de Deus, não sou eu que estou inventando isso. Agora, uma pessoa doente é diferente. Às vezes tem uma pessoa que trabalha dura e está desempregada e fica 3-4 meses desempregado. E você precisa dar uma força para o cara até o cara se reerguer de novo. Acontece, a gente precisa olhar todos os lados, né? Mas não adianta a gente ver pessoas hoje vivendo de caridade, né? Não é só da igreja, ele vive da caridade do governo, é a caridade da igreja católica, da igreja evangélica, ele vai na ONG, não sei o quê, ele vai pedindo. Tem gente, eu fiquei sabendo de um caso, uma pessoa, ela tinha um quarto na casa dela, ela pedia cesta básica para todo mundo, pedia comida para todo mundo, parecia que estava passando fome. Aí um dia foram ver na casa dela alguém, não sei como que entrou na casa dela, e abriu um quarto lá, era um armazém lotado de comida, de tudo quanto é, está até estragando as coisas lá, entende? Então tem gente assim, lógico, que fala, mas é uma só, tá, a gente descobriu uma só, né, vai saber quantos mais. Tem gente que faz vendinha, né, ele abre uma vendinha na garagem da casa dele, vai pedir, depois ele traz tudo ali, a cesta básica das igrejas do ar, e depois ele vende pro pessoal. Então, eu falei isso domingo, e ó, Deus está colocando para falar de novo, gente, tem que falar essas coisas, né? Deus, a gente fala, mas Deus é muito justo, Deus é muito precioso, ele cuida muito bem das suas ovelhas, e ele não quer que você, que é ovelha dele, dê dinheiro, por exemplo, às vezes que você podia comprar alguma coisinha a mais. Aí a gente vai e compra uma cesta básica para um cara vagabundo, safado, sem vergonha, né? Então, que Deus ilumine a gente, que nós que compramos aqui, né, e das outras igrejas também,
que ilumine a gente, para a gente dê para aqueles que realmente precisam. Né? A gente não consegue descobrir, então é Deus que tem que mostrar para a gente. Então que Deus ilumine todos nós, né? Para que a gente tenha confiança no que está fazendo realmente, que a gente quer ajudar, a gente nunca quer negar. Mas só que muitas vezes a gente entra de gaiato no navio, né? Então que Deus nos abençoe, abra os nossos olhos para que os aproveitadores não se aproveitem da bondade que os seus filhos têm. Que Deus abençoe a todos nós e abra as portas da prosperidade para todos nós. Deus Pai Todo-Poderoso, consagramos a Ti a nossa oferta, o nosso dízimo, que o Senhor esteja à frente de todos nós, Senhor. Que o Senhor possa abrir as portas de tudo. Que esse resto de semana seja um resto de semana abençoado e maravilhoso, Pai. E que todas aquelas coisas que tinham que se cumprir nesses dias, se cumpram, Senhor. Sejam cumpridas até sábado, no máximo, Senhor. Que a gente consiga ver resultados maravilhosos em todas as áreas que nós estamos trabalhando. Obrigado, Jesus, por estar conosco sempre e nos incentivando. Louvado seja. Muito bem, é interessante, né? Eu conversei com uma pessoa essa semana, ele era pastor e teve um problema, separou da mulher, problema conjugal, e ele ficou afastado da igreja e ele perdeu tudo que ele tinha, perdeu tudo, ficou. E Deus foi tratando com ele. Foi tratando. E ele foi se voltando para Deus. Porque normalmente as pessoas ficam contra Deus nessa hora, né? Ele foi se voltando para Deus. Foi voltando e tendo o elo com Deus que tinha sido quebrado, ele reatou. Acabou voltando para a esposa. A esposa também entendeu que ela também estava errada, tal, não importa. Mas voltaram. Então o elo com a esposa deu certo. O elo com Deus se firmou. O elo com ele deu certo. Mas o elo com as igrejas não deu certo. Ele falou que as igrejas não perdoam. As igrejas que eu falo somos nós, né? Porque não fica todo mundo falando assim, porque eu quero essa igreja. Nessa hora ele não é igreja, né? Ele é só igreja quando ele não tem que ir na igreja. Ele quer ficar na casa dele, fala, sou igreja, não precisa ir na igreja. Mas quando fala que a igreja não perdoa, ele fala, não, sou eu. É a igreja. É uma igreja que olha para você e fala, você? Que igreja é essa, gente? Né? Que igreja é essa? Uma igreja que não sabe perdoar. Aí fala assim, mas o cara traiu a mulher, o cara fez... Qual é o problema? Né? É lógico que você não precisa ficar, vamos dizer, ter ele como seu pastor, se for o caso, se você não concorda, não aceita, não tenha. Mas o perdão, ele tem que existir. Por todos os motivos, não tem como não ter esse motivo, né? E uma outra pessoa, eu falei para ela, né, vem orar com a gente, vamos agradecer a Deus. Ela falou assim, eu agradeço sozinho, não preciso de vir aqui para agradecer. Eu falei, né, é que Paulo falou que a gente tem que orar sozinho, mas ele falou para a gente orar na congregação, para a gente congregar com nossos irmãos. Mas as pessoas não querem ouvir. É que você falou, né? Nós somos independentes. Nós não precisamos de nada. Principalmente coisas que nos atrapalham. Porque eu preciso de Deus quando Deus me ajuda. Sabe? Quando Deus me ajuda a ganhar a eleição, quando Deus me ajuda a ganhar no futebol, quando Deus me ajuda a ficar rico, quando eu faço uma música de louvor e fico milionário, então Deus me ajuda. Aí eu sou de Deus. Mas quando Deus... Não é que ele atrapalha, mas ele cobra você das coisas que você faz. Aí você acha que ele está atrapalhando você. E você não quer mais ele. Você quer a distância dele. Então vamos ver aqui. Se nós fazemos realmente o que agrada a Deus. Está lá em Miqueias capítulo 6, no versículo 6 a 8. Diz assim a palavra do Senhor. O que é que eu levarei quando for adorar o Senhor? O que oferecerei ao Deus Altíssimo? Será que deverei apresentar a Deus bezerros de um ano para serem completamente queimados? Será que o Senhor ficará contente se eu oferecer milhares de carneiros ou milhares e milhares de rios de azeite? Será que deverei oferecer o meu filho mais velho como sacrifício
para pagar os meus pecados e as minhas maldades? O Senhor já nos mostrou o que é bom. Ele já disse o que exige de nós. O que Ele quer é que façamos o que é direito, que amemos uns aos outros com dedicação, é que vivamos em humildade, obediência ao nosso Deus. Amém? Aleluia, glória a Deus. Vocês eu me perdi? Ah. É, a Bíblia ela não é igual. É, não consigo achar a Bíblia desse modelo aí, é diferente. E só tem essa que pode passar. É incrível, né? É. Até a Bíblia censuraram. Não pode mais passar porque tem direitos autorais. É, Deus deve estar cobrando o direito autoral, né? Ele que fez tudo, mas enfim. Não pode. Mas o que Miqueias está fazendo aqui é um tipo de deboche, né? Ele está falando para, né, as pessoas falando, né? Ai, será que eu devo ir com aquele vestido novo na igreja? Será que eu uso aquele sapato de salto desse tamanho? Será que eu faço uma chapinha para ir na igreja? Mas Deus falando assim, isso é o que menos importa. É o que menos importa. Ele já mostrou o que interessa. É que nós amemos uns aos outros. Tá? Então vamos fazer uma pergunta a nós mesmos, né? Será que nós estamos dando a Deus o que Ele espera de nós? Você consegue ter uma resposta disso? Mas ela está revelada nesse verso, né? A resposta está ali. Isso tudo é tudo de mais básico que podemos fazer para agradar a Deus. O mais básico é isso. Aquilo que está escrito ali, amemos uns aos outros, tal, com dedicação, é o mínimo do mínimo do mínimo. Entende? É o arroz com feijão e ovo. É aquele básico do básico. Né? Nós podemos fazer muito mais e devemos fazer muito mais. Mas ele fala... Aí ele fala... Só isso. Aí você fala assim, mas eu não faço. Se eu não sei fazer arroz, feijão e ovo, eu vou fazer estrogonofe? Se eu não sei amar o próximo com capacidade de amar, eu vou amar quem? Se o meu próximo é a minha esposa, eu não amar ela o suficiente, eu vou amar quem? Triste, né? Essa palavra é um recado de Deus, que através do profeta Miqueias, né, ele mostra como nós podemos agradá-lo, gente. Em primeiro lugar, como agradar a Deus? Fazer o que é direito. Deus espera que nós façamos o certo. É muito, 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 muito complicado, né? Deus espera demais da gente, não espera? Ele quer que a gente faça as coisas certas, gente. O que Ele quer é que façamos o que é direito. Que é o certo, né? Fazer o que é direito. Que nós amemos uns aos outros. Mas não é só amar. Mas é amar com dedicação. O que é amar com dedicação, gente? É falar, eu te amo, meu amor. Só isso. Quanta gente que fala, eu te amo, e dá uma facada nas costas. Né? E tem tanta gente que não fala nada, né? Eu achei interessante, outro dia, não sei se vocês viram, o cara foi no zoológico, a mulher, né? Aí passou o macaquinho com a macaquinha, né? O macaquinho grudado na macaquinha, beijando a macaquinha e tarde, fazendo macacada. E a mulher falou, você tá vendo? Olha como que o macaco ama a macaquinha. Eu falei, é verdade. Aí andaram um pouquinho a jaula do leão com a leoa. Aí a leoa ia esfregando o leão. Nem olhava pra leoa. Nem ligou pra leoa. Aí ela falou, você tá vendo? Aí, isso aí, não é querendo dizer, né? Isso aí é o C, né? Nem liga. Aí alguém explodiu uma bomba. Sabe a bombinha? Caseira, assim, né? Tá, tá, aquela explosão, né? Aí olhou o macaquinho, ele vazou e deixou o macaquinho sozinho. O leão, na mesma hora, abraçou a leoa, puxou ela pra trás dele e protegeu. Falou, se vier alguma coisa, vai pegar primeiro em mim. Aí ele falou, o marido falou pra mulher, você tá vendo quem ama? Não é aquele que faz frequetec, frequetec. É, não é aquele que fica parpando, beijando em tudo quanto é lugar. Mas amar é aquele que protege. É aquele que cuida. Frescura a gente faz em qualquer lugar. Pode fazer de noite, na cama, sozinho lá. Não precisa ficar fazendo na rua. Na rua a gente tem que proteger. Na vida inteira tem que proteger. O amor, os dois protegem. No caso foi o homem, né? O macho. Mas a mulher também pode proteger. Isso é amor.
quando a gente protege, quando a gente cuida, sabe? E acho interessante essa comparação aí, viu? Muito legal. Lembrei do ser. Eu sou o leão. Leão de juba branca. Ah, meu Deus. Então, praticar a justiça, né? Fazer o que é direito, isso aí significa santidade, vocês sabiam? Santidade. Simplesmente santidade. É fazer o que é certo. Por que que nós não somos... Nós falamos que somos santos, mas nós não somos. Porque nós não temos essa santidade. Fazer o que é direito. O que é direito? É eu não atrapalhar a vida dos outros. É eu não falar mal dos outros. É eu não mexer com ninguém. Sabe, eu não... Não interferir, cada um faz o que quer. E quando eu vou interferir, eu tenho que interferir para ajudar. Como que eu interfiro para ajudar? Quando eu dou uma comida para quem está passando fome, quando eu dou o ombro para quem está chorando, quando eu dou um lenço para quem precisa, quando eu abraço uma pessoa que precisa de uma... Isso é interferir, mas de uma maneira boa. Tá? Normalmente a palavra justiça na Bíblia tem o sentido de santidade. É a nossa adequação aos padrões de Deus. A santidade que fala que a justiça é a gente fazer o que Deus coloca. Qual é a justiça de Deus? É matar aquele que mata a gente, que atira na gente, por exemplo? É dar um tapa na cara que dá tapa na gente? Qual é a justiça de Deus? Então nós temos que nos adaptar à justiça de Deus, mas nós nos adaptamos à justiça do homem. Não é muito mais fácil? Normalmente, né? Essa é a primeira coisa que Deus exige de nós, que não sejamos meros religiosos, meros frequentadores de igreja, pessoas que não têm testemunho, pessoas que não têm compromisso. Na época de Jesus havia um grupo religioso chamado fariseu. Nós até falamos domingo, acho que dos fariseus também. As pessoas daquele grupo eram somente religiosos, interessados apenas no ritual. Você sabe que a gente é um pouco assim, queira ou não queira? A gente pensa no som, pensa na imagem, pensa como que vai estar o púlpito. Vou ter uma bandeira aqui hoje. Ai, que coisa linda. Ah, vai ficar bom, vai dar certo. Será que a imagem está boa? Será que a palavra vai dar para ouvir? Será que o pessoal vai entender? Será que o louvor ficou... Sabe? Isso é religiosidade. É lógico que nós temos que nos preocupar com isso, porque nós não podemos fazer para Deus coisas mal feitas também, né? Também tem esse lado. Mas quando essa parte é maior do que a outra parte, aí tá ruim. E a gente vê isso, né? Hoje mesmo inaugurou uma igreja, não sei aonde, aí com o piso de porcelanato. A gente não põe nem na casa da gente, que não dá caro, né? Puseram na igreja, a igrejona grande, tudo de porcelanato, que maravilha. Sabe? Cadeiras, poltronas, tudo almofadada, daquela que levanta o banquinho assim. Olha que delícia, né? Vocês percebem? É religiosidade. Foi inaugurado lá o templo do Edir Macedo em Brasília. Vocês viram que colosso? 20 mil metros quadrados. O terreno todo lá, né? É uma coisa, uma suntuosidade. Tudo bem, né? Tem dinheiro sobrando, mas... Gente, quantas coisas mais. Podia fazer um templo lá, sim. Mais simples, gastar menos, né? Tudo bem que ele fala que ele ajuda muita gente, né? O dinheiro que entra lá dá para ajudar bastante mesmo, né? Mas são coisas assim, é religiosidade, infelizmente. Na época de Jesus havia um grupo, né? Que chamava fariseu. As pessoas daquele grupo eram somente religiosas, eram cheias de comportamento pecaminoso. Trazendo para os dias de hoje, é bastante comum a gente ver católico fazendo o sinal da cruz, rezando o terço. Terço, né? Os evangélicos dando glória a Deus, aleluia. Paz, irmão. Deus abençoe. Não tem? Todo evangélico, né? Deus abençoe. E esses mesmos caras, no momento seguinte, conversam animadamente sobre uma experiência que tiveram ontem, num bailão que foram. Um namoro, né? Com a vizinha, e a mulher não sabe. Da bebedeira, de algumas farras que fizeram. Mas lógico que fala gospel, né? Porque tudo sendo gospel não tem pecado. Que maravilha, né? Se queremos agradar a Deus, nós temos que fazer o que é direito. Nós temos que viver uma vida santa.
E é duro, gente. Eu tô falando isso, não é porque é fácil, não. Se fosse fácil, não precisava nem falar, né? Deus espera mais da gente. Ele espera também que a gente ame aos outros com dedicação. Podemos fazer isso através da oração, através do evangelismo, por amizade, através do discipulado. Podemos fazer isso nos esforçando por suprir a necessidade física, emocional, né, espiritual das pessoas. Podemos fazer isso seguindo o exemplo daqueles que, enxergando uma família em dificuldade, reúne roupas e alimentos para ajudar. Isso é amar, né, com dedicação. Mas atenção, a segunda coisa que Deus exige, né? E, quer dizer, isso é amar, né? Essa primeira parte é só amar, né? Você leva, ajuda e tal. Aí fala assim, o que, que Deus exige? Que amemos aos outros com dedicação. Isso significa fazer tudo o que nós pudermos fazer em amor, mas fazer com paixão. Né? A gente dá até uma dica aqui, né? Quando fala na Bíblia, está escrito com dedicação, tem risco embaixo, assim, para você não esquecer. Não esqueça, grife, dedicação. Nós não podemos dizer que amamos a Deus se não amamos as pessoas. E não podemos dizer que amamos as pessoas se não estamos dispostos a investir com dedicação. Não é fácil investir com dedicação, né? Porque dizer que ama, ou a gente passar e levar uma cesta básica, ou dar um real no semáforo, né? Sei lá, dar um paz ao Senhor, Deus abençoe, é fácil, né? Lá em 1 João 4, capítulo 4, no versículo 20, diz assim, o mandamento que Cristo nos deu é este, quem ama a Deus, que ame também o seu irmão. Ninguém pode dizer que ama a Deus se não amar o irmão. Lá em Gálatas 6, 9, diz, sempre que pudermos, devemos fazer o bem a todos, especialmente aos que fazem parte da nossa família na fé. Né? Nós temos que começar dos próximos. É o que eu sempre falo. Não adianta eu querer ajudar uma pessoa lá da Ásia e não ajudar a pessoa daqui. Então eu tenho que começar ajudando a minha família primeiro. Se precisar de ajuda, eu tenho que ajudar primeiro a minha família. Segundo, os mais próximos daqui. Depois vai indo, vai. É um círculo que vai aumentando, aumentando. Então não adianta a gente ajudar lá longe e deixar os daqui. Por isso que eu sou a favor das missões urbanas. Né? Que a gente fala em missões, fala, nossa, vou para a África. Né? Mas missões urbanas está aí. Quanta gente na periferia da cidade passando necessidades, precisando de Deus, precisando de alguém para conversar. E a gente não faz missões urbanas, ninguém faz. É muito raro quem faz. Lá em Romanos 12, 9 está escrito assim, né? O amor seja sem hipocrisia. Né? Dá uma raiva daquelas pessoas que abraçam a gente e falam, eu amo você, com aquela carinha de safado. Né? Você vê que ela é um sem vergonha, ele tá mentindo pra caramba. Né? Mas tá aproveitando. Vamos lá, vamos tirar uma selfie. Né? Aí tira a selfie, acabou. O amor foi junto com a selfie. Acabou. E ainda que a gente não é famoso, né? Imagina esses caras famosos. Todo mundo quer tirar selfie com ele. Né? Fala um monte de besteira. Ah, meu Deus. 1 João 3,18 fala, porque meus filhinhos, o nosso amor não deve ser somente de palavras e de conversa, deve ser um amor verdadeiro que se mostra por meio de ações. Essas palavras até humilham a gente, né? Falar de amor aqui no microfone, na frente de vocês, é duro. É desconfortável, né? Porque é um dos pontos fracos que eu tenho. Não sei se vocês têm, mas eu tenho. Eu gostaria de amar mais. Sabe, eu gostaria de demonstrar mais o meu amor. Não só pela minha esposa, mas por todas as pessoas que eu amo. Que eu amo realmente. Eu sei que eu amo. Meus filhos, minhas netas, meus amigos. Eu amo. Mas eu não consigo demonstrar isso. Talvez da maneira que eu gostaria. Eu me sinto meio constrangido. Né? Me constrange falar de algo onde eu preciso melhorar. Mas o que eu vou fazer? Não é por isso que eu não vou falar, né? Mas era bom que a gente aprendesse a amar de verdade e demonstrar esse amor. Se você tem ouvidos para ouvir o que o Espírito Santo diz, receba. Deus espera que nós amemos uns aos outros, mas com dedicação. Receba isso agora. Que o Espírito Santo coloque na nossa cabeça, de todos nós aqui, que nós amemos
com dedicação, vai fazer diferença na nossa vida e na vida dos outros. Vocês sabem disso? Quantas pessoas, nesse momento, estão precisando de amor. E a gente pensa, quando fala em amor, pensa em sexo, né? Não é isso, é amor. Amor com dedicação, é amor. É você chegar perto, é você olhar para a pessoa, mostrar para a pessoa que ela existe. Tem gente que acha que nem existe mais, porque ninguém olha para ele. Eu falo isso no meu carro em preto vai subindo a rua ali, os negros passam na frente assim, sabe? Estou chegando na avenida, falo, mas será que eles não estão vendo que existem? Acho que esse carro é invisível, não é possível. Eu tenho que passar a esquina pisando no freio de medo, nem que esteja na preferencial, porque os caras entram na frente assim, né? Mas o carro é caro, não tem alma, né? Mas quantas pessoas se sentem invisíveis? Quantas pessoas, gente? É uma coisa tão incalculável a gente saber quantas pessoas, né? Em terceiro lugar, Deus, a gente agradar a Deus vivendo em humildade e obediência. No versículo 8 ele fala, vivamos em humildade e obediência ao nosso Deus. Isso nos fala de relacionamento com Deus. Andar diante de Deus é ter uma vida de intimidade com Ele. Deus não quer religiosidade, Ele quer intimidade. A pessoa religiosa diz, tenho que ir à missa, tenho que ir ao culto, tenho que fazer o sinal da cruz, tenho que falar glória a Deus, tenho que participar da Santa Ceia, tenho que fazer uma reza, uma vigília, uma peregrinação, eu tenho que orar no monte, se não for orar no monte, meu Deus, essa semana eu vou morrer porque eu não morei no monte. Fazer o jejum, tenho que fazer jejum, tudo isso é para fazer, tá? Não estou falando que não é para fazer, mas isso se torna o principal. Eu não preciso amar ninguém, eu vou orar no monte. Eu oro no monte, eu sou um santo porque eu oro no monte. Quantas pessoas você vê desse jeito? São uns carrascos, às vezes até com a própria esposa, mas vai orar no monte. Deus não quer, nos quer como filhos, não como religiosos. Para Deus importa que nós o obedeçamos. Isso tem mais a ver com valor do que o número das vezes que oramos. Então, adianta. Eu vi muita gente, eu já até falei para vocês, né? Pessoas que oram 2 ou 3 horas de manhã, ele levanta 4 horas da manhã, ora até às 7 para entrar às 8 no serviço, de joelho. É maravilhoso. Mas se ele fizer isso e fizer todo o resto, amar, cuidar, beleza. Mas se ele fizer só isso e falar, acabou, minha hora é essa, acabou, tá adiantando nada, porque Deus não, ele não vai. Quantas horas você ora por semana? Aí eu oro 2 horas, Senhor. Ai, que maravilha, você tá salva. Não vai ser assim, gente. Como mudar? Como mudar o conceito de vida, né? Como mudar isso? Eu falo pro pessoal que vem na aula de teologia, né? Eu gosto de ensinar, sabe? Eu não sei nada, sou ruim de ensinar, mas eu tento ensinar o melhor, eu procuro, eu estudo, eu pego o texto, busco coisas lá e ponho e falo. E o pessoal fica animado na aula, né? Mas eu falo assim, eles vêm, sentam ali e assistem uma aula. Nossa, né? Não sabia disso. Unha! Mas era, sabe aquela coisa assim? Mas era isso? Mas essa, nossa, sabe, tudo é diferente. Aí acabou a aula, o que acontece? Não fecha o livro, ele fecha a mente. Fecha a mente e vai embora. Sabe quando eles vão abrir a mente de novo para lembrar da matéria? Na outra segunda-feira, às 7 horas da noite, eles sentam no banquinho. Uia! Mas parece que já falou ali. Sabe? A semana inteira. E nós fazemos isso no culto. Nós fazemos isso quando lemos a Bíblia. Nós fazemos isso quando nós oramos. Nós fazemos isso em todo momento, porque Deus não é importante na nossa vida. O importante é pagar dívida, o importante é beber, o importante é divertir, o importante é assistir série, o importante é tudo, menos Deus. Né? Falou de Deus, a gente tem raiva, parece, né? Parece que é uma coisa que faz por obrigação. Se queremos agradar a Deus, Ele espera que nós vivamos em humildade, nós vivamos na obediência. É bom para nós agradarmos a Deus, né? Vou contar uma historinha aqui para vocês. Eu gosto de contar história, né? Havia certa vez um empresário que tinha um cachorro de estimação. Mas era um empresário, né? Era um cão de guarda, muito bonito, né? E onde ele ia, ele levava o cachorro. Se alguém quisesse agradar o homem, era só falar bem do cachorro. Aí um funcionário, né? Sabe aqueles funcionários que você conhece bem?
né? Um funcionário que era novo no emprego, mas queria subir, né? O que que ele fez? Começou a falar bem do cachorro. Que cachorro lindo. Nossa, como ele é dócil, que maravilha. E o dono ficava tudo cheio, né? E essas pessoas, tem pessoas que gostam mais do cachorro do que de gente, né? Você falou bem do cachorro pra ele, acabou, né? Não é o caso, né, Daiane? Então, ele começou a falar bem, né? Dizia que o cachorro é esperto, que cachorro bom, não demorou muito. O chefe promoveu ele, o patrão. Ai, que beleza. Você não tem um chefe, um cachorro lá? Você não tem cachorro? Ai, ai, ai. Ele era o único empregado que podia entrar na casa do patrão, que ia almoçar com o patrão, ia jantar com o patrão, saía por causa do cachorro. É interessante, né? Notar como todo mundo gosta de agradar os outros, especialmente quando essa pessoa é alguém que possa nos promover, nos colocar em posições melhores. A gente vai na igreja, porque falam pra gente no começo, né? Vai pra igreja que você vai sarar de tudo. Você vai ver, suas finanças vão ficar boas, né? Ilude a gente, né? Quanta mentira, né? Você vai ficar rico se for na igreja. Você vai ver que vai chover de mulher na sua horta pra cara solteiro, né? Aí a gente vai todo iludido para a igreja, achando que vai resolver todos os problemas do mundo. Chega na igreja e não resolve nada, né? Porque a gente vai na fé que o pastor vai fazer isso, a igreja vai fazer isso, aquele seu amigo que te convidou vai fazer. Aí dali um mês aquele amigo seu sai da igreja, aí você fica mais órfão ainda. Entende? Esse cara também, ele foi promovido por causa do cachorro. Mas imagine como ele devia estar fazendo se ele não soubesse fazer o trabalho que ele foi promovido. Como é que estava o colega dele? Todo mundo pegando no pé. O pessoal não tem muito ciúme. Essas coisas não tem, não existe. No Brasil não tem essas coisas, só na China, né? No Brasil não tem ciúme. Para agradar os outros, esse é um segredo. É fazer exatamente aquilo que ele gosta, né? Mas o final do negócio era outra coisa. Eu mudei de lado, mas é para o lado de cá. A gente agradar uma pessoa é falar aquilo que ele gosta. A pessoa gosta de música. Você vai conversar com o Heitor, você vai falar do quê, com o Heitor? Você vai falar de futebol com o Heitor? Você vai falar com a Naná, você tem que falar de limpeza e comida. E criança, que é o que ela gosta. Coisa que ela entenda, ela gosta. É o jeito, né? Ela gosta das coisas. Dinheiro também ela entende. Pô, essa mulher é boa de dinheiro, que é uma coisa de louco. Mas é bom, né? Ela entende, ela sabe de banco, onde põe dinheiro. Mas fala, tem certo assunto. Tem certo assunto que eu falo com ela, eu sei que ela não tá escutando. Eu começo a falar de política, ela tá olhando assim. E eu falando, ela, porque o Bolsonaro, porque o Lula, porque não sei o quê, porque. E ela só olhando assim. Aí você perguntar para o que eu falei, ela nem escutei o que você estava falando. Que não interessou. E eu sei que você não escuta. Eu falo porque eu quero falar. É desabafo, assim, né? Mas não é assim. Mas para a gente agradar, tem que fazer e falar daquilo que a pessoa gosta. Uma dica para vocês. Pega a chefe, a chefa, o patrão, tal, ele gosta disso, vamos puxar o saco do cara. Agora, você já imaginou se a gente fazendo isso com um homem, a gente consegue coisas boas? Você já imaginou se a gente fizesse isso com Deus? Pensa bem, se a gente conseguisse agradar a Deus. Do que será que Deus gosta? Deus gosta de nós. Pior é isso. Deus gosta de gente. Deus gosta de você, de você, de você, de mim. Deus gosta de nós. Então nós temos que fazer o que o cara fez com o cachorro, fazer com nós. Tem que falar com o Heitor bonitinho, né? Tem que fazer isso, agradar. Se agradar aos homens já é negócio, imagine quanto mais é agradar a Deus, gente. Quem agrada a Deus conta com ele sempre, mesmo na hora difícil. Jesus mesmo testemunhou isso, lá em João 8:29, ele fala, quem me enviou está comigo e não me deixou sozinho, pois faço sempre o que lhe agrada. Jesus nunca estava sozinho, porque ele fazia tudo que agradava a Deus. Nós teremos grande recompensa se agradarmos a Deus. Se conseguirmos agradar a Deus, seguindo três princípios bem básicos, né? Fazer o que é certo, fazer o que é direito, né? Amar aos outros, mas com dedicação, não aquele amorzinho, né? E outra coisa, o último, né? Obedecer a Deus.
com humildade. Porque aquele que obedece a Deus e fala, eu sou o cara fariseu obediente, né? Deus falou para não trabalhar no sábado, eu não trabalho, né? Tem cara que inventa umas leis de Deus aí, louca, né? E ele obedece aquela lei. Quem agradar a Deus, pode contar com Deus. Deus vai estar na sua vida. Não é fácil agradar a Deus, mas também não é difícil, né? E o mais simples de tudo é aquilo que nós falamos. Amar ao próximo. Mas amar com dedicação. Amar de uma maneira um pouco diferente do que nós amamos. Não amar com interesse, né? Hoje a gente ama com interesse. Você vê hoje uma mulher, se ela dá bola para um homem, ela já vai ver o carro que o cara tem. Ela já vê se o celular dele é do bom. Já vê que óculos que ele usa, né? Tem óculos escuros, né? Vê a roupa dele. Se ela vê que é roupa igual a minha, o óculos igual o meu, nem olha pra gente. Né, Heitor? Você precisa ter cuidado, Heitor. Não, você não precisa não, você já tem a sua. Não, mas não é assim, né? E os homens é a mesma coisa. Ele olha pra mulher, né, com outra. Então não existe mais. Hoje acabou aquele flerte, aquela coisa que o cara ficava olhando pra mesma mulher. Nossa, até conquistar. Às vezes ficava anos olhando pra mesma mulher, piscando, tentando dar um presentinho, tentando pegar na mão dela devagarinho. Vocês dão risada porque vocês nem viveram isso, mas eu vivi isso. A gente pegava, né, passava perto assim, né? Os amigos passavam, dois, três perto, a gente passava, e a mulher, a menina no outro lado, a gente passava e tentava encostar a mão na mão dela, assim, a hora que encostava a mão, cai, conta, não, conta a inocência, né? Não deu tempo, não deu tempo. Não, isso a gente tinha 14 anos, né? 12, 13, 14, 15 anos. Mas hoje, uma menina de 15 anos já teve três filhos. Não é verdade? Você vê uma menina de 13 anos hoje, o corpo dela é maior que o seu, né? É uma menina que tá pra ser dançar no tchan lá, que com 13 anos, já tá com tudo em cima. Não é mesmo, é uma coisa doida, gente, né? Então fica, é completamente diferente, mudou tudo, completamente diferente. Então a inocência se foi, e junto com a inocência, aquele amor que existia entre pai e mãe, existia entre filho e pai, filho e mãe, entre marido e mulher, aquele amor que existia. Eu sei que vocês vão falar, ah, mas também antigamente tinha traição, tinha. Mas aqueles que viviam junto, eles tinham verdadeiro amor. Podiam demonstrar. Eu lembro do meu pai com a minha mãe, por exemplo. Eles nunca demonstraram amor na minha frente. Eu nunca vi meu pai dar um beijo na minha mãe, abraçar minha mãe. Nunca vi. E não ia conseguir ver, porque eles não faziam. Era uma coisa meio rara para eles. Mas eu tenho certeza que, não pela intimidade, mas pelo cuidado. Entende? É que nós achamos que intimidade que vale. Não é o cuidado, mas o que vale. O que é o amor de respeito. É o cuidado que nós temos um com o outro. Então cuide do seu marido. Cuide da sua esposa. Cuide dos seus filhos. Cuide daqueles que estão próximos de você. Da sua mãe, do seu pai. Cuide daqueles que estão próximos. Isso é amor. O resto é a balela que a esquerda inventou. Amém? É, eu não perco a oportunidade. Vamos orar então. Deus Pai Todo-Poderoso, obrigado, Jesus, por mais um dia, mais um culto, mais uma palavra, Senhor, que nós aprendamos com tudo isso e que o Senhor realmente faça com que mude nossos corações e que nós possamos de verdade amar, Senhor, amar de um jeito certo, de um jeito correto e amar com responsabilidade, Senhor, para que o Senhor se agrade de tudo o que nós fazemos. É o que eu te peço, te agradeço, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Vamos cantar? Deus olhou para esta nação e por ela se apaixonou.
de uma forma especial. Um dia, Deus olhou para esta nação e por ela se apaixonou de uma forma especial. Colocou sobre ela a tua mão, liberando a tua unção, derramando o teu poder. Colocou sobre ela a tua mão, derramando a tua unção, liberando o teu poder. Deus esta nação com o teu poder, com o óleo da tua unção. Deus sará, Deus esta nação com o teu poder, com o óleo da tua unção. Um dia Deus olhou para esta nação e por ela se apaixonou de uma forma especial. Um dia Deus olhou para esta nação e por ela se apaixonou de uma forma especial. Colocou sobre ela a tua mão, derramando a tua unção, liberando o teu poder. Deus sara, Deus sara esta nação com teu poder, com o óleo da tua unção. Deus sara esta nação com o teu poder, com o óleo da tua unção. Amém. Amém. Glória a Deus. Que Deus realmente possa sarar esta nação. Que Ele possa nos sarar, né? Nos renovar. Que nós possamos crescer no amor do Pai, né? Que Ele renasça cada dia nos nossos corações, para que nós tenhamos mais amor, que nós possamos amar mais o nosso próximo, cuidar mais, como o pastor falou. E eu peço ao Senhor, meu Deus e meu Pai, que em nome de Jesus, o Senhor abençoa, Senhor, cada pedido aqui colocado, cada vida aqui representada, que o Senhor visite os lares, visite as famílias, Senhor, leve a bênção, leva, Senhor, aquilo que seu filho, sua filha necessita, Senhor, dai a bênção, dai a vitória, Pai, em nome de Jesus, atenda nosso clamor, atenda nossos pedidos, Pai. Espírito Santo, seja com cada um de nós. Não nos deixe, Espírito Santo. Tenha misericórdia desta nação. Tenha misericórdia de nós, Senhor. E atenda-nos, ó Pai. Em nome de Jesus, Pai. Nós nos rendemos a Ti, nos entregamos a Ti. Em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Muito bem, vamos encerrar nosso culto da vitória, né? Nós só quero informar vocês, né, que nós fizemos um site da igreja agora, tá? É um site da igreja Agnus Terra Nova. Se quiser acessar, lá no Facebook tem já o link, é só clicar lá, já vai abrir, né? Ou se quiser ouvir, não sei, não sei, então escreve no Facebook, no navegador, né? www.
agnosterranova.com.br. Vai aparecer tudo nós lá. Você já viu? Ah. Bispo Lauro, né? Ah, ele tá assistindo? Ô, Bispo Lauro, se eu estiver assistindo aí, um grande abraço. Deus abençoe você, sua família, sua igreja. Estamos com saudade de vocês aí, viu? Qualquer hora a gente aparece aí, ou vocês aparecem aqui, né? A gente se encontra. Um grande abraço, Deus abençoe. Vamos encerrar. Eu queria colocar de novo a oração hoje. Tem algum pedido? Não tem, né? A Gessé, vamos orar pelo Gessé, né? E vamos orar pelo Brasil. Eu coloquei a bandeira hoje, porque nós estamos começando agora dia 7 de setembro, já está chegando, né? E é um dia muito significativo para quem é, para quem ama essa bandeira, para quem ama o Brasil, né? É que é lógico, fala assim, mas viu, religião sem pátria, vou fazer o quê? Religião sem um país, o que eu vou fazer? Eu preciso desse país, eu preciso dessa pátria. Nós precisamos do Brasil livre. Nós precisamos do Brasil abençoado por Deus. Né? Nós não podemos deixar os demônios tomar conta disso aqui. Então nós temos que fazer alguma coisa. O que nós podemos fazer? Orar. Orar, consagrar essas bandeiras. Falar, mas tem os mimimi em todo lugar. Nada presta. Até a Bíblia, eles querem, tem gente que quer queimar a Bíblia aqui. Não está certo essa Bíblia aqui. Então não adianta, né? Eu nem ligo mais. Fala o que quiser. Que nem a música do Heitor, né, Heitor? Fala o que quiser falar. Não estamos nem aí. Pode falar o que quiser. Nós não estamos nem ligando mais. Então, vamos orar pelo Brasil. E essa bandeira eu vou deixar aqui até mês que vem. Se ela aguentar, né? Porque não sei se ela vai aguentar ficar aqui em cima. Mas se aguentar, até o mês que vem, para a gente estar comemorando, né, a independência do Brasil. E que realmente seja uma coisa abençoada. Que Deus abençoe o nosso país. É isso que nós queremos, né? Põe a mão no seu coração, vamos orar. Deus, Pai Todo-Poderoso, queremos pedir pelo Gessé, pela saúde dele, Senhor, que o Senhor entre na vida dele e faça o conserto que for necessário, Pai. Nós nem sabemos exatamente qual é o problema, mas o Senhor sabe e o Senhor pode arrumar, o Senhor pode consertar, o Senhor pode curar, o Senhor pode fazer qualquer coisa e nós cremos nisso, Pai. Nós queremos também pedir pelo Brasil, Jesus, que o Senhor cuide desse país, cuide dessa terra tão linda que nós temos, Pai, tão maravilhosa, tão abençoada por Deus, Pai, que as coisas ruins que acontecem a todo momento nesse país, Pai, que elas sejam condenadas, que elas sejam expurgadas daqui, Pai, que esses demônios que andam pela terra atrapalhando a vida de todo mundo sejam expulsos em nome de Jesus, Pai, que todas as doenças, toda a maldade que tem, da falta de caráter das pessoas, saiam em nome de Jesus, Pai, e que nós possamos ter um país livre, um país abençoado, um país maravilhoso para nós vivermos, para nós pregarmos a palavra de Deus e principalmente para que as nossas crianças possam viver. Obrigado, Jesus. Agora eu quero pedir também, Senhor, pelos meus irmãos, pelos meus filhos, pelas minhas netas, Pai. Quero pedir pelos meus colaboradores, pedir pelos meus amigos, os de perto, os de longe, Senhor, todos aqueles que nos amam, Senhor, abençoe a vida de cada um, Pai. Esteja na vida de cada um deles, de tudo que eles pedem, Jesus. Que eles possam te amar cada vez mais, Pai. Que eles possam te aproximar de ti cada vez mais. E aqueles que não gostam de nós, Pai, abençoa, Pai. Abençoa abundantemente essas pessoas que não gostam de nós, do mesmo jeito, Pai. Que o Senhor esteja também na vida deles. Aprenda, que eles aprendam a perdoar, que eles aprendam a entender e que eles aprendam a voltar a amar, Senhor. Esteja na vida de todos, Pai. Abençoe todas as igrejas, Pai. Abençoe Piracicaba. Abençoe todos aqueles que querem fazer o bem. Todos aqueles que querem fazer a Tua vontade, Senhor. Mas também, Senhor, não abandone aqueles que não sabem o que está acontecendo, Pai. Abra o coração nessas pessoas que ainda acham que não precisam de Deus, que não precisam da igreja, que não precisam de ninguém, que eles são autossuficientes, porque nós sabemos que não somos, Pai. Mas abre, Senhor, nós não podemos fazer nada, eles não ouvem a gente. Faça alguma coisa, Pai, que haja um milagre na vida dessas pessoas, principalmente as que estão próximas de nós, Pai, que elas possam ouvir a Tua palavra e que elas possam entender. É um clamor de um pai, é um clamor de um avô, Pai, que está pedindo, Senhor, clamando por Ti, que o Senhor tenha misericórdia das nossas famílias, das pessoas que estão próximas de nós.
Obrigado, Jesus. Agora nos leve para casa, na tua bênção, na tua misericórdia, que nós tenhamos uma noite de sono abençoada, Pai. Que o Senhor cuide de nós, cuide do nosso corpo, cuide do nosso cérebro, Pai, da nossa mente, e que nós possamos fazer coisas adequadas, que nós possamos fazer coisas que realmente agradem ao Pai. Obrigado, Jesus, por tudo que o Senhor tem feito até agora. Louvado seja o teu santo nome. Amém. O Senhor os abençoe, os guarde e faça resplandecer o rosto sobre vocês e tenha misericórdia de todos. O Senhor levante o rosto sobre vocês e lhes dê a paz. E que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai e as consolações do Espírito Santo sejam com todos, desde agora e para sempre. E todos digam amém. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe e uma boa noite a todos.